Olá, bem-vindos ao nosso vídeo. Hoje vamos mergulhar no fascinante mundo dos efeitos sonoros em VST e VSTI. Você já se perguntou como os produtores musicais e os engenheiros de som criam aqueles sons incríveis que vocês ouvem em suas músicas favoritas? Vamos descobrir? Vamos explorar as características dos efeitos sonoros em VST e VSTI e como eles podem ser usados para criar sons únicos e emocionais, desde reverb, a delay, até distortion e modulation. Vamos descobrir como esses efeitos podem transformar sua música? Vamos começar a jornada sonora. O que são VSTs e VSTI? VST significa Virtual Studio Technology. É como se fossem programas dentro do seu programa de música. Elas podem ser dois tipos: VST, plugins que aplicam efeitos ou processam o som como delay e compressor. VSTI, instrumentos virtuais como piano, baterias, sintetizadores, cordas e até sons experimentais. Agora falaremos um pouco mais sobre as características e a utilização. Por exemplo, o VSTI permite que você toque instrumento que talvez nunca tenham em mãos, com um realismo impressionante. Já os VSTs permitem moldar o som. Você pode deixar uma voz encorpada, criar eco, simular um ambiente de concerto ou até distorcer um instrumento para um som mais agressivo. Os principais efeitos sonoros são compressor, controla os picos de volume e deixa o som mais equilibrado, drive ou distorção, adiciona saturação e intensidade, muito usados em guitarra e sons eletrônicos, equalizador, permite realçar ou cortar frequências ajustando o timbre, choros, duplica o som com pequenas variações, criando um efeito mais cheio, phaser ou flanger, movimenta o som no espectro, criando efeitos psicodélicos e espaciais, trêmulo, faz o volume oscilar rapidamente, criando uma textura rítmica. Onde podemos usar na prática? Você pode usar o VST e o VST em gravações de músicas, produções de trilhas sonoras, jingles, games e até para estudar arranjos. O mais legal é que muitos plugins são gratuitos e fáceis de instalar. Dicas finais? Comece explorando plugins gratuitos, aprenda o básico de cada efeito e depois vai experimentando. No mundo da produção musical, o segredo é testar, ouvir e criar. E aí, pronto para transformar o seu som com VST e VSTI? É isso aí. Ficamos para a próxima. Mais diquinhas no Tio Márcio e a Tia Iris.